Segundo tempo de novo aqui no programa, porque já vai começar a valer em janeiro. Com a reforma da Previdência, que foi promulgada em novembro de 2019, começam a valer as alterações anuais nas regras da aposentadoria pelo INSS. E a partir de 1º de janeiro de 2022, essas exigências já vão aumentar. É sábado que começa a aumentar. Muita gente vai ser pega de surpresa porque não lembra. Para falar sobre esse assunto, a gente recebe o advogado Pedro Pinheiro, ele é professor de Direito Previdenciário e vai nos ajudar com essas informações. Oi, Pedro, boa tarde, seja bem-vindo ao Com Você. Boa tarde, Fernandinha. Feliz Natal em tempo, né? É ainda isso. Satisfação. Cumprimento também os telespectadores. Pra gente também, Pedro, pra você também. Boas festas, né, nesse final de ano. Boas Ô, Pedro, festas. A gente tá nessa história de que, ok, penúltimo dia do ano, o povo não tá nem prestando, o povo só quer a festa. Só que sábado já entra em vigor, já começam a valer algumas novas exigências. Então vamos lembrar das três principais mudanças nessas regras de transição, né? A gente teve a de idade mínima, qual mais, se eu estou enganada? A geral, no tempo de vida, que mulher, inclusive, poderia requerer por idade. Como é que essas regras funcionam? Sim, boa tarde, é uma satisfação. É muito importante destacar que qualquer emenda à Constituição, ela passa por regras de transições. O objetivo das regras de transições é exatamente, Fernandinha, diminuir os impactos sociais que podem ocasionar a vida do trabalhador e a vida, consequentemente, do segurado, principalmente do INSS, do Regime Geral de Previdência Social. Portanto, nesse breve interim, até de forma prática, de forma objetiva, destacamos alguns pontos que podem ser importantes para você, telespectador, se organizar agora no próximo exercício de 2022 em relação às alterações da reforma da Previdência que aconteceram, como bem destacou você, Fernandinha, em novembro de 2019. Portanto, a idade da mulher para efeitos de concessão de aposentadoria, ela mudou. Tá? Consequentemente, há uma regra de transição extremamente importante. Sim. A gente tem uma arte até que vai ajudar o pessoal de casa a ir entendendo também, né? Sim. Essa alteração ela é muito importante. Já eu passo para essa regra de transição da idade. Se trata da mudança da, então, aposentadoria por invalidez. Tá? A aposentadoria por invalidez, que não é mais chamada assim. Sim. É chamada aposentadoria por incapacidade permanente, tá? Antes, Fernandinha, se eu, por exemplo, trabalhando, adquirisse alguma doença, digamos assim, algum agravamento em alguma doença pré-existente, uma doença coronária, uma doença do coração coronariana, eu teria a minha concessão em 100%. Entendi. Da minha base de cálculo do benefício. Ou seja, se eu recebia um salário de R$ 2.000, a minha RMI, a minha renda mensal inicial da aposentadoria, seria no valor exatamente dos R$ 2.000. Depois da reforma da Previdência, isso não acontece mais. Exatamente porque essa média atuarial do cálculo, ela muda. A partir do momento que eu adquiri uma doença, um agravamento de uma doença pré-existente, a minha concessão será de apenas 60%. Nossa. Olha só você que está em casa, o grau do impacto social pecuniário que você irá sofrer. Agora é importante destacar se, enquanto eu estiver trabalhando, se eu sofrer um acidente de trabalho, aí sim, a minha RMI, a minha renda mensal inicial da concessão do benefício, ela se dará na ordem de 100%. Então, de certa forma, gera um grande impacto social. Embora a reforma foi em 2019, Fernandinha, muitos segurados ainda não têm conhecimento das principais alterações. Então, aconselhamos sempre procurar um defensor público, um advogado especialista privado, para que você conheça os seus direitos sociais, sobretudo à luz da Previdência. A gente tem aqui um exemplo, você falou que muita gente não entende, né, a questão do cálculo, apesar de ter sido desde 2019, a gente vem falando bastante. Vamos para o exemplo para ver se o pessoal de casa assimila direitinho? Sim. Você fez um cálculo aí da idade, né? Sim. Antes de entrar nesse exemplo, Fernandinho, é importante destacar que a idade mínima da mulher, ela mudou para efeitos de aposentadoria
no INSS, no regime geral de previdência social. A mulher, ela terá que ter idade mínima de 62 anos de idade. A idade do homem se manteve, tá, gente? A idade mínima, tá? Que no caso é de 65 anos de idade. É, antes de entrar ainda no exemplo, há um sistema de progressão, tá? A partir de 2020, tá? É, será computado 6 meses de forma escalonada por ano. 2020, 6 meses. 2021, mais 6 meses. 2022, agora, mais 6 meses. E por fim, 2023, mais 6 meses. Completando aí esse cômputo de 62 anos. Portanto, em 2022, a mulher, ela tem que ter a idade mínima, certo? De 61 anos e 6 meses. No exemplo do caso em destaque, que você, telespectador, está vendo na tela, destacamos uma regra de transição que, na realidade, regulamenta um dispositivo legal que já existia, que é o sistema de pontos, Fernandinho. Uhum. O que é o sistema de pontos? O sistema de pontos nada mais é do que a sua idade, o seu etário, somado ao seu tempo de contribuição, onde, em detrimento de um determinado ponto para homem e para mulher, somados, você pode se aposentar. A partir de 2019, um homem que tivesse pelo menos 96 pontos, ele poderia se aposentar. Ou seja, a idade e o tempo de contribuição somados fossem 96, ele poderia requerer no INSS sua aposentadoria. E a mulher, consequentemente, 86 pontos. Isso em 2019. Mas vamos dar um pulo cronológico para 2022. A propósito, Fernandinha, a gente já está às portas de 2022. Em 2022, o homem, ele tem que ter 99 pontos, tá? Ou seja, a sua idade somado ao tempo de contribuição precisa ter essa formulação, esse denominador de 99 pontos para efeitos de concessão. Cada ano trabalhado equivale a 2 pontos, é isso? Isso, exatamente. Perfeito, Fernandinho. Muito bem. Então, exatamente. Então, no caso, por exemplo, uma pessoa que está trabalhando de carteira assinada há 30 anos, ela vai colocar ali 60 pontos, é assim? Isso, exatamente. Entendi. No exemplo que você está vendo na televisão, aqui a gente colocou a figura de Seu João. Seu João, em 2019, ele tem 59 anos de idade e tem 32 anos de contribuição, que consequentemente dá 91 pontos. Mas em 2019, gente, de acordo com a tabela legal, a pontuação que Seu João teria que ter seria 96 pontos. Sim. E não 91. Portanto, João, ele só completaria o critério legal em 2024, tá? Entendi. E aqui eu já estou pulando da escala, aí, consequentemente, em 2022, que é esse exemplo abaixo, 62 anos mais 35 anos de contribuição, que dá 97 pontos, porque em 2022 ele ainda não atingiu. Em 2022 ele teria que ter 99 pontos, uhum. Mas ele só conseguiu computar 97 pontos. Mas em 2024, Seu João, ele teria de fato a idade congruente com sua aposentadoria e o tempo de contribuição. Ele teria 64 anos mais 37 anos de contribuição, que formulados dariam 101 pontos. Você veja que no quadro legal, esse quadro ele está na legislação, ele está também no site da Previdência Social. Em 2024, é exatamente a pontuação, Fernandinha, que precisa ter. O homem ele tem que ter 101 pontos. Então, o Seu João, no exemplo que vimos, ele só conseguiu cumprir esse requisito em 2024. A idade e o seu tempo de contribuição. Ô Pedro, para encerrar o nosso papo, para quem fica muito na dúvida, será que eu já tenho mais de 30 anos de contribuição? Se eu estou com a idade, será que eu entro em alguma regra para escolher a melhor possibilidade de aposentadoria? Consultar um advogado previdenciário é sempre o melhor caminho, né? Sim, exatamente. Você que está em casa pode consultar um advogado privado ou um defensor público, de preferência especialista, mas você também pode, na Previdência Social, gerar uma senha inicial
e fazer o seu cadastro na plataforma meuinss.gov, tá? Nessa plataforma existirá um simulador de aposentadoria, onde esse software irá conceder os melhores parâmetros da sua melhor possível aposentadoria, porque também você não pode estar eventualmente enquadrado, Fernandinha. Muito bom. Obrigada pelo papo, parabéns pelo trabalho e que venha 2022 com muita saúde para todo mundo, viu, Pedro? Muito obrigado, Fernandinha. Até a próxima. Já desejo um feliz ano novo. Para você também. Agora é o seguinte, gente, a gente deu o alerta aqui da aposentadoria.